Muito obrigado. Boa noite a todos, em particular aos organizadores, Coronel Elcio, Professor César, General Rui Moura, e a todos os mais distintos participantes, entre os quais tenho o gosto de rever alguns amigos. Eu estava há cerca de um pouco mais de um mês, estive no Rio de Janeiro, tive esse grato gosto. Correu tudo maravilhosamente, enfim, tivemos a sorte de estar numa parte protegida da cidade e quase todo o tempo na Biblioteca Nacional, na Fundação Biblioteca Nacional, edifício maravilhoso. E a certa altura, já no final dos trabalhos, demos uma escapada à Praia Vermelha, ou à Praia da Urca, não é? E eu tomei banho, e tomei o açaí, tomei o milho, enfim, tudo o que se deve fazer ali ao pé da praia. E a Praia da Urca, de facto, é aquela que assistiu, reza a história, que o Dom Pedro foi a cavalo até à praia para se ver afastar a frota que levava Dom João de regresso, ou Dom Joãozinho, como às vezes é conhecido no Brasil, de regresso a Lisboa. Em 26 de abril de 1821, depois de um período que todos conhecem, longo, em que ele esteve à frente do Reino Unido, de Portugal e do Brasil. Numa audiência como esta, nós sabemos que os laços luso-brasileiros são, por assim dizer, infindáveis. Até podíamos começar pelo cabo submarino. Nós estamos aqui a falar digitalmente, mas se não fossem os cabos submarinos, Portugal-Brasil, não o conseguíamos com tanta facilidade. E estão a crescer. Os afetos, enfim, a cultura e, no que nos interessa aqui e que eu tenho visto neste seminário, os laços históricos comuns, que aqui são trazidos pelos participantes e para os quais, então, eu elegi este tema de Dom João e a transição política. Eu tenho, como é habitual, até para me socorrer a mim mesmo e depois para deixar também algumas referências, tenho aqui, penso que estão a ver, peço desculpa, estão a ver, está tudo bem, espero. E vamos então começar. Por que razão é que, perante esta figura histórica, que, como disse, o Rui Moura, muito bem, normalmente é maltratado pela história e o seu eco é apagado. Por exemplo, em Portugal há uma estátua no Porto, mas não há nenhuma em Lisboa, não é por acaso, como vamos ver. No Brasil, a sua memória, tive a ocasião de ver que está a ser cada vez mais preservada neste conjunto de conferências da Biblioteca Nacional, mas entrando diretamente no assunto, a minha explicação de fundo, que eu acho interessante e que desenvolvi primeiro num artigo que está até aqui o Pedro Avilés, num artigo que foi, ou melhor, num capítulo, mais exatamente, do livro chamado A Retirada da Corte para o Brasil, que o Pedro Avilés editou um livro com um grande conjunto de colaboradores, uma capa extraordinária, em 2008, como se calcula, para a altura do centenário. Isso foi lançado ali em Belém, nos Jerónimos, e foi a primeira vez que eu trabalhei este assunto e voltei a ele, porque naturalmente ele é decisivo, para o que me interessa mais do ponto de vista da história política, que é a história, digamos, das transições, revolucionárias ou não, e no caso de Portugal, a passagem do antigo regime, do Portugal do antigo regime, para o chamado Portugal contemporâneo. Isto é, do século XVIII para o século XIX e no Brasil, assim igualmente. Poderão estranhar alguns dos perfis de monarcas de épocas muito diferentes que aqui aparecem. Também está escrito, mas olhando para os perfis, vemos esta figura enigmática do faraó. Pois aí começa logo o problema do nome. Como é que se lhe devemos chamar? É Akhenaton? Isso foi ele que se chamou a si próprio. Mas isso é uma mudança de nome. Ele chamava-se Amenófis IV. Ele mudou de capital, saiu da antiga Tebas do Egito e criou uma cidade, hoje enterrada nas areias, que é Tell el-Amarna,
Para quê? Para mudar o sistema político egípcio, aliás, com um êxito reduzido, porque após a sua morte, o seu sobrinho, o muito mais conhecido Tutankhamon, voltou, digamos, ao culto político e ao regime político habitual. Reparem que isto tem qualquer coisa como 5 mil anos, estamos a falar de acontecimentos de há 4.500 anos atrás. Mas é alguém que vive uma transição política e ainda hoje os especialistas, nós estudámos isso em vários pontos, se dividem para dizer, mas afinal, qual foi o papel de Amenófis IV Akhenaton? Ele era um centralizador ou era alguém que queria tirar o poder aos sacerdotes? Isso foi positivo, foi negativo? Bom, continuam as dúvidas sobre ele. Henrique IV, vê-se ele aqui com o ar ainda, enfim, ele tinha sempre um ar jovial, não é? E gostava muito dos vinhos de Bordeaux enfim. E também instou com todos os franceses que todos tomassem um frango, pelo menos em cada domingo. A famosa receita francesa de Le Pot au Poule. Eu sou feliz quando cada francês tiver um. Ora bem, Henrique IV, que era rei de Navarra, enfim, também teve que sair para Paris, para ser rei de França. Atribui-se-lhe a frase Paris vale bem uma missa. A frase pode ser apócrifa, como muitas vezes acontece com estas frases. Enfim, emblemáticas, mas não é casual. Isto é, ele para instaurar pela primeira vez o fim das guerras civis religiosas em França e um regime de tolerância, teve que mudar outra coisa. No fundo, vem também o imperador Constantino Magno, é bastante evidente que ele precisamente fez a mudança de capital de Roma para a cidade que passou a chamar Constantinopla, enfim, que era um pequeno ajuntamento, existia, de facto, uma população grega, já pequena, mas naturalmente ele engrandeceu, e também mudando o regime do Império Romano, com consequências muito decisivas, não é? Quer do ponto de vista político, quer do ponto de vista religioso. Enfim, olhem, a começar pelo Concílio de Niceia, vai-se comemorar 1.700 anos, em 2025, se lá chegarmos todos. E é um concílio convocado pelo o concílio que dá o credo, creio em Deus Todo-Poderoso, bem, é convocado e presidido por Constantino. São figuras grandes da história universal, mas sobre as quais paira sempre uma dúvida. Foi positivo, foi negativo, Constantino fez isto, afinal, para criar um regime político ou religioso, isso foi bom, isso foi mau? Bom, Dom João VI, ou Dom João, eu vou só chamar Dom João para simplificar ao longo da exposição, enquadra-se nestas figuras que estão na transição entre duas vagas de ideias políticas. No caso dele, entre o absolutismo, ou o despotismo esclarecido, se quisermos, do antigo regime, e o liberalismo, dos regimes constitucionais contemporâneos. Portanto, é garantido que nunca vai haver unanimidade sobre as decisões dele. Vai ter sempre um partido pró, um partido contra e um partido assim. Porque, como ele está entre duas vagas de ideias políticas, entre duas épocas, a apreciação que se faz sobre ele e sobre outras figuras semelhantes, há outros casos, o Frederico Wallenstoffen, enfim, a literatura, a ciência política estuda isso, o certo é que isso explica a grande divergência que existe sobre o papel dele. A ignorância é que já não explica, e isso a investigação avançou muito para nós sairmos da lenda negra que o acompanhava, do homem que comia frangos que tirava dos bolsos e que era ignorante. Bom, isso é uma lenda negra, pode ser que ele comesse frangos, também não é mau gosto, mas não tem nada a ver com a enorme preparação política que ele tinha. Este mapa ajuda a perceber o problema, digamos, magno problema. Vamos chamar de geopolítica, embora eu não seja um crente eu acho que a geopolítica é sempre nacionalista, ou seja, não há uma ciência geopolítica, há uma geopolítica portuguesa, uma geopolítica brasileira, uma geopolítica russa, como nós vemos, infelizmente, etc., mas não há uma ciência propriamente. O certo é que este mapa geopolítico mostra o que era
por volta de 1000, está escrito 1790, mas vale para 1800, na verdade vale até cerca de 1810, portanto estamos em plena governação de Dom João, o que era o Império Português e, uma vez que há uma correlação estreita na altura, o Império Espanhol. Vejam que os Estados Unidos não é nada do que nós agora temos, os Estados Unidos era uma faixa, enfim, de estados, com alguma expansão para o interior, mas só na costa leste. A América era uma realidade profundamente espanhola, ia desde o Cabo de Magalhães, no sul, até o Alasca. E por volta de 1790, para a altura da Revolução Francesa, aliás, o que se discutia era se os ingleses, há aqui um cabo, que é o chamado Cabo de Nootka, que faz a fronteira do Alasca, se a zona do Cabo de Nootka era espanhola ou se era inglesa, como o resto do Canadá. Portanto, o chamado Novo Mundo era uma partilha essencialmente hispano-portuguesa e o território brasileiro tinha-se expandido muito para lá do meridiano de Tordesilhas, no mapa que é próximo do atual, mas não tem o Acre, não tem aqui outras regiões do sul do Brasil e expansões que houve como as Guianas e a Cisplatina, entretanto também desapareceram. Por outro lado, o mapa ajuda-nos a perceber que este modo de expor os territórios, que Portugal e o Brasil, a Europa, a América e, por sua vez, a África, faziam parte da unidade económica do que se chamava o comércio triangular, em que o Brasil fornecia as matérias-primas, a África os escravos e Portugal os produtos manufaturados, dado o monopólio que tinha sobre o comércio brasileiro e, portanto, essa situação colonial que se mantinha. Ora, este era o problema geopolítico português. Como é que um pequeno reino de Europa, que tinha cerca de 2 milhões de habitantes, 3 milhões nesta altura já, como é que conseguia, com uma marinha que era considerada entre a quarta e a quinta marinhas maiores do mundo, marinha no sentido marinha de guerra, hoje parece-nos estranho, mas já vamos ver mais exemplos sobre isso, que é importante, como é que conseguia assegurar este triângulo estratégico, Europa, América, África, além de outras tentativas no Índico que se faziam de aumentar o poderio português. Ora, o que tem aqui é que, do ponto de vista de Dom João, numa das gravuras que o retrata, talvez dizem alguns de uma forma mais fiel, ele tem várias fases e que eu não me vou debruçar por igual por todas, mas que são importantes para compreender. Em 1792, dado que sua mãe, a Rainha Dona Maria, é considerada, hoje em dia considera-se que era bipolaridade, o termo louco é um termo, como todos sabem, pouco científico, considera-se que ela tinha momentos, de facto, de grande falta de lucidez, mas de vez em quando voltava à lucidez. Seria bipolaridade? Há estudos sobre isso de autores ingleses. O certo é que a instabilidade mental leva a chamar o príncipe Dom João, que era o príncipe herdeiro, a governar. Na altura, ele não, durante 7 anos, ele não tem grande intervenção. Em 99, há uma mudança. Há uma mudança porque a crise internacional agrava-se. Portugal procurava a todo o custo uma política de neutralidade, era a política portuguesa. Tinha sido neutral na guerra da independência americana, enquanto, por exemplo, franceses e espanhóis tinham auxiliado os americanos à sua independência. Bem, e aliás, sem a ajuda francesa e espanhola não haveria independência americana. Enquanto Portugal mantinha-se neutro. Mas 1799 significa já um ano de grande peso para Napoleão. É Napoleão que começa a aparecer, cada vez mais agressivo, e a neutralidade portuguesa, que era uma neutralidade armada, enfim, o príncipe regente chama a si mais poderes, é nessa altura que se passa a chamar príncipe regente, e
vai ter que gerir o peso dos partidos, vamos dizer, dos que favoreciam posições inglesas, francesas ou espanholas dentro da corte. E isto dura até 1807. 1807, como todos sabem, é a data, novembro, da primeira invasão francesa, Junot, e da retirada da corte para o Brasil, onde ele chega em 18... Ele, isto é, ele, a coroa, a administração portuguesa, 14 mil pessoas, mais as guarnições chegam em 1808, e esse é o terceiro período, podemos dizer, de Dom João, Dom João, príncipe regente, a partir de certa altura, depois do falecimento de sua mãe, pela qual ele teve sempre um respeito, digamos, extraordinário, religioso. Só então é que ele se proclama rei do Reino Unido, na altura chamado Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarve, e parte deste período em que ele está no Rio, decorre em Portugal a Guerra da Independência, a Guerra Peninsular, as guerras napoleónicas, em que Portugal, auxiliado pela Inglaterra, consegue fazer parte dos vencedores. Em 1821, e até 26, quando falece, vai regressar a Portugal, e isso é o último período que convém ter presente nesta transição. É o início do regime constitucional em Portugal, com uma Constituição que todos os observadores dizem, bom, era demasiado avançada para o tempo em Portugal, não se conseguia, demasiado radical, com líderes que não souberam lidar com a independência do Brasil. Esse regime, esse início do regime liberal, dura só um triénio, como aliás é em Espanha, e isso tem a ver também com a política internacional ou com a geopolítica da Santa Aliança. Pelo caminho, o Brasil ganha a sua plena independência, depois de brigas e mesmo de conflito armado, e finalmente de um tratado de paz que só chegará em 1825, e uns meses depois Dom João falece. E, portanto, durante estes, como estão a ver, oito, mais de 30 anos, Dom João é o centro dos acontecimentos políticos luso-brasileiros. É isso que convém ter presente para o percebermos. E o que aconteceu durante estes anos é, repetindo, a manutenção da neutralidade armada de Portugal até 1807. Neutralidade armada não quer dizer que Portugal não participasse com frotas ao lado dos ingleses, não quer dizer que não tivesse até feito a campanha do Rossilhão como potencial auxiliar, mas não estava em guerra. Portugal só está em guerra a partir de 1808, depois da invasão francesa. São, apesar de tudo, enfim, todos sabemos isso, neste conflito russo-ucraniano, em guerra, em princípio estão só dois Estados, não quer dizer que não haja outros a participar. Portanto, manutenção da neutralidade armada, a transferência da corte e administração para o Rio de Janeiro, lá está a imagem popular que é uma fuga. 14 mil pessoas, a corte, a administração, não fogem de um dia para o outro. É um plano que aliás tinha 2 séculos, a ideia tinha 2 séculos, o plano tinha alguns meses e foi executado, digamos, quando se achou que era o último momento possível para executar. Naturalmente que Dom João, nós estamos mais preocupados com o presente do que com o passado, mas o certo é que acaba Dom João o final do sistema colonial brasileiro. O Brasil deixa de ser uma colónia, tinha que deixar de ser com a abertura dos portos aos ingleses e com a criação de órgãos de soberania no Brasil, desde logo os tribunais, em que não era preciso responder a Lisboa, e o próprio facto da sede do poder estar no Rio de Janeiro. Dom João também é identificado com a vitória militar portuguesa sobre Napoleão, ou a vitória das coligações aliadas sobre Napoleão. Do lado menos bom, ele é identificado com a nossa subalternização do Congresso de Viena, onde Portugal, não, enfim, poucos objetivos consegue alcançar. Naturalmente que, e já vamos reforçar isso mais, Dom João é o nome do Reino Unido, Portugal, Brasil e Algarve, ou seja, é o nome da convergência luso-brasileira, que era o sonho de toda a sua geração, era para isso que eles tinham sido educados, para manter uma unidade luso-brasileira, e pela qual ele se tentou bater até ao fim. Uma parte do seu desgosto final, dizem os biógrafos, é que não conseguiu manter essa unidade, pese embora ter sido imperador honorário do Brasil, dentro dos termos do Tratado de Paz de 1825. E, finalmente,
Dom João é identificado com o início do liberalismo moderado em Portugal, nos 3 anos em que houve um regime representativo, que elegia ministério, em que ele governava, mesmo que depois esse regime só tenha durado 3 anos. Foi durante o seu tempo em que figuras como Mozinho da Silveira, o Duque de Palmela, ou só Palmela na altura, não era Duque, podíamos continuar a citar muitos outros. Enfim, prepararam as bases do que é o Portugal contemporâneo, isto é, em que houvesse a liberdade e a igualdade que caracteriza os regimes modernos. Então, muito rapidamente, não me vou demorar sobre a educação dele, mas há as fontes históricas, por exemplo, no final há uma biografia, eu por acaso tinha estudado o Príncipe Dom José, que é este que se vê aqui em pequenino. Isto é, a gravura mais pequena, vejam que tem mapas, um globo, ou seja, esta visão de um príncipe ilustrado, que faleceu, infelizmente, Varíola, era como que o preferido da corte, e nomeadamente do Marquês de Pombal, para suceder a Dona Maria, caso fosse necessário, mas faleceu. O que acontece é que a educação do seu irmão Dom João é exatamente igual. Eles estudaram ciências, letras, eles tinham, operavam como era típico no século XVIII, com máquinas de engenharia para fazerem trabalhar, ou com experiências científicas, a música, a equitação. E havia um grupo de indivíduos, os irmãos Rodrigo, Domingos e António, além de António de Araújo Azevedo, foram educados juntamente com eles. Era como uma turma de 5, 6, 7 ou 8, estes são os mais conhecidos, que recebiam aulas em conjunto. Depois os dois infantes, os dois príncipes, tinham umas aulas especiais. Mas tudo isto corresponde a uma geração a que o estudioso inglês Kenneth chamou a geração de 90. Isto é, eles estavam aptos. Eram jovens adultos em 1990, nasceram por volta de 20 anos antes, e a partir de 90 todos eles eram jovens adultos, educados segundo os princípios das luzes, de modo a que com o máximo de conhecimentos pudessem trazer, no caso Portugal, ou o espaço luso-brasileiro, para uma das potências mundiais. E depois há nomes que se associam a estes que têm exatamente o mesmo tipo de formação. Silvestre Pinheiro Ferreira, filósofo e um dos ministros de Dom João, José Curcio das Neves, o tradutor em Portugal de Adam Smith, como estão a ver, e que vai viver na Bahia e que mais tarde é conhecido como Visconde de Cairu, o famosíssimo José Bonifácio Andrade e Silva e o seu irmão, José Bonifácio, reitor em Coimbra, combatente da Guerra Peninsular e depois, naturalmente, um dos patriarcas paulistas da independência do Brasil, José da Silva Lisboa, eu peço desculpa, fiz uma confusão, José da Silva Lisboa, enganei-me, é que é o tradutor de Adam Smith, e que foi para a Bahia e que é o Visconde de Cairu. José Curcio das Neves é um economista, sim, muito conhecido, mas mais em Portugal, mais ligado ao Partido Legitimista, mas muito importante. Todos eles, governantes e economistas, criam a unidade luso-brasileira. Vou passar por cima deste slide muito comprido, mas ele tem citações que mostram como é que Dom João trabalhava. Levantava-se pela alvorada, está na segunda parte, naturalmente laborioso, levantava-se pela alvorada, passava horas a ler relatórios sobre assuntos do governo, escrevendo à margem a sua opinião e decisão. O senhor Torrelade, que era um francês, sabia quase todas as línguas da Europa, estava encarregado de retirar extratos de todos os jornais estrangeiros, o que não impedia ao rei de ler os relatórios dos diversos agentes secretos. Trabalhava regularmente com os seus ministros e, embora desse grande liberdade à ação, diversas vezes aconteceu quebrar a sua existência por uma súbita decisão. E agora, muito importante, erradamente atribuía-se-lhe falta de resolução.
Faz parte da lenda negra. Ah, ele não sabia o que queria, hesitava. Na verdade, diz este seu biógrafo, que é um dos grandes nomes da historiografia portuguesa e também da política portuguesa desta época, o Visconde de Santarém, na verdade, tal como sucedeu a Carlos V, apenas hesitava até ao momento do perigo. Ou seja, histérico é que não era, com certeza, e é uma imagem que se tem que corrigir de Dom João, que não sabe o que faz. Ele sabia muito bem o que os outros faziam e, portanto, protegia-se, silenciava até ao último minuto, até à última hora, tomar uma decisão. Nesse primeiro período, e vemos aqui uma fotografia do famoso Terreiro do Paço, em que tudo parece igual, não é? Há 200 anos atrás, o ângulo favorece isso, mais umas embarcações à vela. O certo é que, como eu disse, neste período, Portugal tinha já uma experiência de governo, no fundo, não só do rei, não havia absolutismo em Portugal nesse sentido, tipo Luís XIV, mas havia uma partilha entre o governo feito pelos secretários de Estado. Isto tinha sido uma criação de Dom João V, portanto, isto já tinha 50 anos, passou para Dom José. Acontece que o Marquês de Pombal é um dos secretários de Estado que se avolumou muito em relação aos outros, mas não deixava de ser um secretário de Estado, com direito a despacho com o rei, e portanto, nesse sentido, por isso é que era ministro, mas o termo secretário de Estado é que é importante, fosse da guerra, fosse da fazenda, fosse do reino, alguns desses termos ainda, ou dos negócios estrangeiros, finalmente, alguns desses termos ainda se mantiveram, são termos do século 1748, Dom João V, e, portanto, Dom João herda este sistema de governo dos secretários de Estado, que, através do rei, cada um trata do seu pelouro, e, naturalmente, o rei coordena. Se o secretário de Estado, como o caso do Marquês de Pombal, se superiorizava, era um facto, mas não fazia nada sem a autoridade do rei e a aquiescência régia. O que acontece é que, desaparecido Pombal, desaparecida Dona Maria, um outro grande grupo da sociedade portuguesa de poder vem ao de cima e podemos chamar-lhe os grandes, ou os aristocratas. Por exemplo, para dar o nome, Gomes Freire de Andrade, que pode parecer surpreendente, mas fazia parte, até porque era cabeça de família, das famílias aristocratas que se achavam diminuídas pelo governo dos meritocratas. Ora, Dom João, quando recebe o poder em 92, ainda não está muito, vamos dizer, treinado. E sofre a pressão dos grandes para voltarem a mandar, da aristocracia de corte. Contra Sebastião José, contra os secretários de Estado, que deviam ser apenas isso, secretários do Conselho de Estado, e não secretários do rei, com despacho direto. Ele, durante algum período, consegue isso, mas em 99, como eu disse, Dom João tem que mudar de política. Porquê? Porque passou a existir um furacão chamado Napoleão Bonaparte. Então, a partir de 99, ele passa a ter uma grande intervenção no governo. Há um pormenor aqui, mas é interessante, que é uma medalha, por isso é que eu pus os pormenores, conseguem ver, emitida no Porto. E o Porto é uma grande cidade para Dom João. Dom João, de certo modo, é responsável, sobretudo através da ação de Francisco da Almada, de ter tornado Portugal um país bipolar, entre aspas, isto é, com uma capital no sul, que era Lisboa, mas com uma capital do norte, que é o Porto. O Porto, que até aí era apenas uma cidade entre outras do norte, vai se tornar, de facto, um foco cada vez mais importante. Não é por acaso que a Revolução Liberal será no Porto também, e passa a funcionar como o Portugal passa a ter um norte e um sul, cada um articulado com os seus dois centros de decisão. Ora, e isto corresponde também a um grande avanço do Porto Urbano, onde são feitos palácios, hospitais, urbanização. Lá está, Dom João tem
uma grande estátua no Porto, não tem assim uma estátua em Lisboa propriamente. Então, o príncipe regente passa a ser, a considerar-se regente, a mãe continua viva, mas ele assume as rédeas do governo, isto é, para. Não havia separação de poderes, evidentemente, todos os atos do governo eram atribuídos ao rei, ou ao príncipe regente, ou à princesa, ou à rainha, ou à imperatriz, conforme o caso na época, mas ele vai escolher os seus ministros precisamente naquele grupo com o qual ele tinha sido ensinado, Rodrigo Sousa Coutinho, desde logo, António de Araújo e Azevedo, são esses que vão fazer a política portuguesa. Ora, Portugal, como eu disse há pouco, era uma potência naval muito apreciável. E entre 98 e 99, nós mandámos uma esquadra para o Mediterrâneo. Eu há pouco reparei que há um capitão da Armada Brasileira que vai fazer a próxima conferência. Estou a ver aqui capitão Augusto, não é verdade? Portanto, estes aspectos são importantíssimos da Armada Portuguesa. Portanto, era a esquadra do Mediterrâneo, depois havia a esquadra do Estreito e depois havia a esquadra do Atlântico. E esta esquadra portuguesa colabora com Nelson. Falhou por 3 semanas a Batalha do Nilo, chegou lá quando os franceses já tinham sido derrotados, mas quem não se esqueceu disto foi Napoleão, que estava no Egito e que teve a notícia, mas então o que é que os portugueses estão a fazer no Egito? Os portugueses, isto é, a armada dos 6 navios de guerra e dos 3 mil e tal homens. E teve esta frase, que é histórica, tempos virão em que a nação portuguesa pagará com lágrimas de sangue o ultraje que está fazendo à República Francesa. Bom, ele era Napoleão, não se esqueceu disto. E 10 anos depois, de facto, muitas evoluções, o que interessava a Napoleão era isolar a Inglaterra, e mais uma vez, aquele mapa mostra bem, olhando cá em cima, não é? Como é que, do ponto de vista francês, sendo a Inglaterra o inimigo. Se Portugal também fosse inimigo, não se conseguia, quer dizer, a Inglaterra estaria sempre com os mares escuros. Para fazer o bloqueio continental, que é o objetivo inglês, então era preciso conquistar Portugal para impedir que a Inglaterra prosperasse. E é isso que determina a política napoleónica a partir de 1807, isto é, a tentar unir todo o continente e invadir até a Península Ibérica, mais tarde a Rússia. Sempre com o mesmo objetivo, a Inglaterra tem que ser isolada, o continente deve ser uma unidade e, portanto, a barbárie imperial napoleónica, as guerras que são contra o interesse nacional francês, isso é que eu acho importante salientar, não é? Qualquer império é sempre contra o interesse nacional. Eu faria um paralelo, embora possa parecer estranho, mas faria. Não acho estranho. Fora do tema, mas há um evidente paralelo com o Império Putinista, que neste momento está contra o interesse nacional russo, pagará caro, a meu ver. Mas voltando ao tema, o Império Francês Napoleónico foi de guerra em guerra, de conquista em conquista, e naturalmente que em julho de 1807, Napoleão diz ao corpo diplomático, são frases históricas, Portugal tem um prazo de 2 meses para aderir ao bloqueio, ou então a Casa de Bragança cessará de reinar. Portanto, a ameaça é declarada, é transparente, e a partir dessa altura, em Lisboa, sabia-se com o que é que se havia de contar, e, portanto, os preparativos da retirada da corte começam aqui nesta data, julho de 1807. Agora faço eu aqui um bonequinho, mas sem problema, julho de 1807. Então, em julho de 1807, começam os preparativos para a retirada da corte e a preparação de uma armada com 36 navios, digamos, comerciais ou de comércio e 12 navios de guerra. Portanto, só é uma preparação morosa, mas que é feita.
O Conselho de Estado, lá está, vai debatendo o que é que fazemos. Havia quem quisesse resistir militarmente à Inglaterra, Rodrigo de Sousa Coutinho e Almeida, o Conde das Galveias, mas eram votos minoritários. Considerava-se, bom, nós resistimos, ganhamos uma batalha, mas perdemos a guerra. No fundo, era este, foi isto que os Conselhos de Estado disseram a Dom João. E, portanto, é preciso capitular, está fora de questão, não vamos fazer a figura dos reis de Espanha, disseram, então era preciso sair, como disse Rodrigo de Sousa Coutinho, que a certa altura aderiu ao plano B, digamos, é preciso sair para a parte melhor do território português. A parte melhor era a expressão que ele tinha para o Brasil. Portugal, dizia ele, nem sequer é a parte melhor do Império. Para ele, a parte melhor, porque mais segura, mais extensa, mais rica, mais ampla, enfim, mais tudo, era o próprio Brasil. Essa retirada segura, como nós sabemos, não é uma ideia nova. A primeira vez que ela aparece é pelo padre António Vieira, falado a Dom João IV, há documentos sobre isso. E o padre António Vieira, embora natural de Lisboa, enfim, formou-se na Bahia, era também um brasileiro. Foi sugerida a Pombal, foi falada anos antes pelos políticos ingleses, ou seja, toda a gente sabia que ia haver uma retirada de Portugal, não era possível mantê-la secreta. O que era possível manter secreta era o dia da partida. E por isso, em vez de se dizer que foi precipitado ou que foi uma fuga, o que realmente não faz sentido nenhum, faz parte das lendas negras, faz parte da ignorância, da preguiça das pessoas que não querem pensar, o que era preciso é manter secreto o dia da partida. E do ponto de vista de Dom João, esse dia era só quando já não houvesse qualquer outra hipótese, senão sair de Lisboa, fugir, no sentido em que qualquer militar sabe que a operação militar mais difícil é a retirada, não é propriamente o ataque sequer. Então, quando a corte e os conselhos souberam, isso foi através do monitor francês, quando foi entregue, já sabia que o jornal estava a avançar sobre Espanha, quando se soube que estava já muito perto de Lisboa. Então, a 26 de novembro, a frota partiu. Partiu, atravessou o Atlântico sem crise e chegou, como se vê ali, nesta parte direita inferior, o Pão de Açúcar, primeiro aportou à Bahia e finalmente chegou ao Rio. Era uma frota grande, não é? Não foram todos os navios, esta era a frota do Atlântico completa, dos 17 só foram 12, mas era uma frota considerável. E esta é uma ilustração, lá está, ele também se chama Kennett, foi o Pedro Avilés, conseguiu isto para a capa do livro, é notável, e a ilustração mostra bem o poderio da armada portuguesa, como é que ela dominava nesse aspecto, desde que fosse aliada dos ingleses, vê-se também aqui um navio inglês, com estas bandeiras vermelhas, os outros são os portugueses, como é que ela dominava o Atlântico e, portanto, permitiu que Dom João chegasse ao Brasil. Ele, 4 mil pessoas da sua corte, ministros, os grandes, secretários, juízes, oficiais, superiores, enfim, funcionários das bibliotecas, do tesouro, da saúde, foi a mudança de um regime, não foi apenas, digamos assim, do rei. Vou passar por cima, porque isso é muito conhecido e melhor do que nós, os nossos amigos brasileiros, sabem a que corresponde a governação de Dom João no Brasil. A abertura dos portos, ou seja, o fim do regime colonial, era indispensável. Portugal estava ocupado, não havia sequer alternativa. Já o Tratado de Comércio de 1810, esse vai ser discutido para sempre, lá está, faz parte dos tais pontos que há sempre opositores e favoráveis, um tratado que favorece a Inglaterra em alguns pontos mais que Portugal, o tratado é assinado só por 15 anos, portanto deveria terminar em 1825, mas depois os ingleses
Isso tem a ver com a pressão inglesa para a independência do Brasil também, mas os ingleses conseguiram, ainda Dom João VI, a revogação do tratado antes de 25. O importante é que Dom João implantou, pode-se dizer, o embrião do Estado brasileiro. A nação, essa já existia, brasileira. Os movimentos de independência, esses eram anteriores, como são muito conhecidos. Mas a máquina do Estado, essa não existia, e essa máquina é joanina. Havia até, isso não vamos insistir nisso, mas havia um interesse do Portugal europeu em menosprezar o Portugal brasileiro. Não podia haver imprensa, por exemplo, não havia universidade, não havia tribunais superiores, etc. Ora, isso termina com Dom João, uma vez que as escolas que ele funda no Rio, o fomento da economia, das artes, a autorização para a instalação da imprensa, das manufaturas, a promoção de novas culturas agrícolas, a proibição da Inquisição, muito importante, enquanto que a Inquisição ainda se manteve em Portugal, Dom João, ao chegar ao Brasil, proíbe a Inquisição de atuar. Enfim, esta criação da máquina do Estado, submetida naturalmente aos interesses portugueses, mas aos interesses do Império Luso-Brasileiro, ou se quisermos, do Reino Unido, de Portugal, Brasil e os Algarves, tal como em 1815 ele é estabelecido, a conselho aparentemente de Metternich, no Congresso de Viena, que considerou que haveria interesses em que houvesse uma solução parecida com a Inglaterra, que também era um Reino Unido, e data daí uma aproximação da coroa portuguesa com a coroa austríaca, que irá depois ter continuidade no casamento de Dom Pedro com a imperatriz Leopoldina. Então, este período não me vou debruçar muito, porque esse faz parte da realidade brasileira em particular, mas o certo é que Dom João garantiu, e sabemos que ele emocionalmente apoiava, estimava, quase que se pode dizer, adorava o Brasil, não é? Os portugueses tinham ciúmes disso e diziam: pois é, ele está, dá-se bem no mangal, era a expressão irónica que se usava em Lisboa, o mangal das mangas, os frutos tropicais, ele dá-se bem no mangal. Bom, mas isso era uma expressão de quem tem alguma inveja até e algum ciúme, essas coisas existem, não vamos. E sobretudo quem se sentia inferiorizado perante a cada vez maior prosperidade brasileira e, como podem calcular, a decadência económica portuguesa. Porque, como vimos no princípio, a prosperidade de Portugal, desde o século XVIII, assentava nesse comércio triangular Europa-África-América, no monopólio que tinha sobre os produtos brasileiros e a capacidade dos reexportar para a Europa. A saúde das finanças portuguesas assentavam nas alfândegas, nas pautas alfandegárias que cobravam sobre a vinda desses produtos brasileiros em Lisboa. Portanto, quando tudo isso desaparece, o Estado português entra em falência ou em colapso financeiro, pelo menos, ou seja, a partir de 1810. Vai-se agravando ao longo da década toda, até 1820, cria-se a consciência no Brasil, no Rio de Janeiro, em São Paulo. As outras regiões têm percepções um bocadinho diversas, porque tiveram uma proximidade, tinham na altura uma proximidade maior em Portugal, o Nordeste. O certo é que cria-se a percepção de que não precisamos de Portugal, o Brasil não precisa de Portugal,
porque tem aqui toda a máquina do Estado, a que só falta agora a liberdade de decisão, que não dependa dos ministros portugueses ou de Dom João. O certo é que ninguém levava a sério que o Brasil ia voltar a ser uma colónia portuguesa. E esse vai ser o grande erro dos liberais radicais de 1820. Acharam que era possível voltar ao passado, reverter, voltar a governar o Brasil como um conjunto de regiões ou de capitanias, sem um governo central, enfim, dividir para reinar. É natural que Lisboa quisesse isso. Era a única possibilidade remota que tinha, mas outras correntes em Lisboa, e que aconselhavam o rei, precisamente, Palmela é talvez o mais saliente, Silvestre Pinheiro Ferreira, José da Silva Lisboa, esses nomes que estavam uns em Portugal, outros estavam no Brasil, chamavam a atenção, bem, é irreversível a independência brasileira. Sabe-se pouco das frases de Dom João VI. Não deixou. Há documentos, há anotações dele nos documentos que recebia, portanto, anotações, aliás, com. Os críticos dizem, ele fazia erros ortográficos. Mas isso não está correto. Porque na altura não havia nenhuma norma ortográfica. Cada um escrevia mais ou menos como era ensinado. E, portanto, não é como agora, em que há normas absolutamente estritas, acordos, de para mais há dois. Na altura, não havendo, era normal o erro ortográfico, não era sinal de incultura. É o outro erro que se faz sobre o João. Mas o certo é que escritos próprios ele não tem muitos, porque eram, enfim, encarregavam-se de fazer e ele apunha a sua assinatura. Mas há algumas frases que lhes são atribuídas. Por exemplo, ele diz: as embarcações reais eram as pontes, ou são as pontes que reuniam os meus vastos domínios. Esta é uma ideia forte. A armada era a ponte que reunia o Império Português. Isto é uma afirmação que Rodrigo de Sousa Coutinho atribui ao rei. Ou então, o Visconde de Santarém, que era o secretário particular dele, e portanto que o acompanhou muito, acompanhou na viagem ao Brasil, era muito jovem, tinha para aí, não sei, 18 ou 19 anos na altura, mas era o secretário, ele dizia, o rei dizia, eu não emigrei, transferi a minha corte de uma parte do meu reino para outra. Emigrado é o rei francês, é um refugiado, foge, no caso para a Inglaterra, os Bourbons. Ora bem, e Dom João queria marcar a diferença, dizia, não sou como os Bourbons, eu não emigrei, eu transferi. A frase muito conhecida de 21, que é célebre, Pedro, se o Brasil vier a separar-se de Portugal, como o João sabia que era inevitável, antes que seja para ti, que me hás de respeitar, que para alguns desses aventureiros, enfim. Mais tarde, Pedro sofrerá com aquele que o seu pai chamava aventureiros. Mas isso são outros processos. Ou em 1823, Amorzinho da Silveira, em que ele diz, já vamos depois ver isso melhor, não quis ser Nero, mas Marco Aurélio. Vou passar por cima do episódio que já, aliás, deu origem aqui também a uma, pelo menos a uma ou mais que uma sessão da Revolução do Porto, 1820. Portanto, é uma revolta militar que ganha a simpatia da população, que avança sobre Lisboa, que consegue juntar o país de modo a que, passado a revolta 24 de agosto de 1820, é um pronunciamento militar, como era típico em Espanha e Portugal, e que leva os seus dirigentes civis, levam a querer em Portugal uma Constituição como a Constituição Espanhola de Cádiz, de 1812. Ora bem, isto é a tal Constituição avançada que talvez o país não tivesse preparado para pôr. No Brasil, no Rio, Dom João e a Corte recebem as notícias desta revolução. Nunca esquecer que tudo isto tem que se passar com um mês e meio de intervalo para a travessia do Atlântico, às vezes um bocadinho menos, às vezes um bocadinho mais,
conforme os ventos que levavam as embarcações, e Dom João está outra vez numa vaga, entre duas vagas. Se ficasse no Brasil, ele sabia que perdia a coroa de Portugal. Se voltasse a Portugal, ele sabia que perdia o Brasil. Isto para ele é bastante evidente. Então a questão não era o que ia acontecer, mas como é que ia acontecer. Em que maneira é que se podia fazer estas duas coisas? Portanto, vou passar por cima disto. O certo é que os acontecimentos desenrolam-se no Rio. Nós já vimos isto também noutra sessão, que é a Revolução em Espelho, que ocorre em fevereiro de 1821. Portanto, Palmela tinha chegado ao Rio em dezembro. Basicamente disse ao rei e à corte: temos que preparar uma carta constitucional. Se quiserem fazer qualquer coisa para não terem uma constituição à espanhola, têm que ter uma carta constitucional à francesa, como o rei Luís XVI tinha feito. Portanto, mais moderada, o rei ainda tinha alguns poderes, poder moderador, na de 22, na espanhola não tinha. Há uma luta intensa entre os liberais portugueses e, vamos simplificar, os reacionários portugueses. Aqui o assunto é mais complexo que esse, porque tem a ver não só com o sistema das liberdades políticas, mas tem a ver com o sistema económico assente na escravatura, na plantação escravocrata, que se manterá ainda no Brasil, enfim, por décadas, e portanto não é um problema especificamente português ou inglês. O certo é que há um choque de várias facções, não vamos entrar nesses pormenores, são casos muito, muito importantes, mas complexos, mas esse choque leva a que, como todos os choques entre várias facções, a força é que vai decidir, e a força, neste caso, está do lado dos militares portugueses, que pertenciam ao Partido Liberal Radical, da divisão auxiliar portuguesa, na generalidade deles, Jorge de Vilhena, mas todos pensavam do mesmo modo. Mais tarde, o Brigadeiro Madeira na Bahia, Luís do Rego no Recife. Bom, eles pensavam todos do mesmo modo, tinham tido a mesma formação, e o certo é que o 26 de fevereiro é a altura em que, com a primeira intervenção pública de Dom Pedro, que é muito jovem, tem 20 ou 21 anos, a primeira intervenção pública política de Dom Pedro, ele e seu pai Dom João aceitam que jurar uma Constituição à espanhola, é uma forma de dizer, de acordo com a Constituição de 1812 de Cádiz, que tinha sido restabelecida na Espanha em 1820, portanto há aqui uma ligação que eu já podia ter chamado a atenção, mas que, portanto, são acontecimentos peninsulares na mesma época. Voltamos àquele paralelismo entre o Império Português e o Império Espanhol e à semelhança entre as duas sociedades. E o certo é que esta hábil intervenção de Dom Pedro, em acordo com Dom João, em acordo com outras forças, depois isso há muita historiografia magnífica sobre isso, não quero entrar nesse assunto, não sou especialista, levou a que, portanto, era preciso aderir à Constituição tal como os portugueses de Lisboa queriam. Acho. Os assuntos, os conflitos continuam. O primeiro-ministro Palmela admite-se, o primeiro-ministro passa a ser o ministro com mais despacho ao rei, não havia propriamente primeiro-ministro, mas era o ministro com mais excelência, passa a ser Silvestre Pinheiro Ferreira, convoca as assembleias de abril de 1821. Essas reuniões acabam por ser tumultuosas, levam à intervenção da tropa, há mortos e feridos. Isto significava que Dom João não tinha futuro no Brasil. É então a altura em que ele, digamos, delega em Pedro. Há um sistema de compromissos que também não vou entrar aqui, mas que tem a ver em transição. Isto é, Dom João, estava convicto de que o Brasil caminhava para a independência, que não havia outro caminho possível. E do ponto de vista da Casa de Bragança, o que interessava é que essa independência fosse guiada pela própria Casa de Bragança, no caso pelo seu filho,
mais velho Dom Pedro, garantindo sempre a Dom Pedro os direitos ao trono português. Portanto, talvez o plano secreto de Dom João fosse: bem, quando eu falecer, o meu filho vai ser rei ou imperador do Brasil e será também rei de Portugal. Portanto, mantém-se a unidade luso-brasileira. Ele podia estar a achar: não, eu não estou a abdicar do meu plano, do plano da geração de 90, eu continuo a fazer. O que Dom João sabe é que tem que voltar para Portugal. E volta para Lisboa. Em Lisboa, as cortes. Mendo, Sim. estamos já um bocadinho em cima da hora. Conseguimos terminar isto em 5 minutos? Conseguimos, 5 minutos. Em Lisboa, as cortes discutem, falam, querem restabelecer o Brasil como colónia. Dom João não tem intervenção nisto, não, porque é um rei sem poderes. As cortes fazem tudo errado para indispor o Brasil connosco e, naturalmente, isso leva até a conflito militar, na Bahia em particular, foi sangrento, e à independência brasileira. Em Portugal, o que é que se passa? Em Portugal, o que acontece é que as cortes e o novo regime liberal, à medida que caíram em si de que o Brasil estava perdido, ficaram desprestigiadas. Portugal era um país quase falido, diminuído quase ao território europeu, o resto não tinha, existia, há pontos em África e na Ásia, mas não tinham importância económica. Os brios nacionais não podiam ser piores e, portanto, começa a haver a tendência do antiliberalismo apoiado na Santa Aliança. E isso dá uma série de revoltas do infante Dom Miguel e, mais uma vez, Dom João estava num dilema: o que é que eu faço? Vou-me tornar antiliberal? O que ele faz, de certo modo, é o que se chama o Partido do Centro ou o Partido do Meio. Depois de uma golpada, vamos dizer, dos reacionários miguelistas ou absolutistas portugueses, Carlota Joaquina, eu não falei muito em Carlota Joaquina, mas foi um empecilho durante quase toda a vida do pobre Dom João, a sua esposa. Portanto, a sua esposa e o filho revoltam-se, não é? E ele consegue dar a volta a estes acontecimentos e consegue, como ele diz, não quis ser Nero, mas Marco Aurélio. Nero, isto é, o rei déspota, mas o rei que governa em conjunto com, enfim, com a meritocracia. E, portanto, o que ele faz é termina a revolta do filho, tenta mandá-lo para o exílio, finalmente consegue, e encarrega a redação de uma carta constitucional, que era a ideia dos liberais portugueses moderados, mais uma vez, de Palmela, de Silva Lisboa, de Mozinho, de todos os outros, que Mozinho da Silveira, Mozinho de Alquerque, também o avô depois do conhecido, todos eles trabalhavam neste sentido. Essa carta vai ser apresentada em 1800, o projeto da carta constitucional da monarquia portuguesa é apresentada. Está-se nisto, está a ser negociada a independência do Brasil e portanto, é nestes entrementes que Dom João morre, em 1826, quando tem preparado o projeto de uma carta constitucional que ele ia dar a Portugal, morre. Essa carta é levada para o Brasil, o projeto, e Dom Pedro, a partir do Brasil, faz a célebre outorga da Carta Constitucional de 1826 em Portugal. Entretanto, já Dom João tinha falecido e pertence. E pronto, e com isto eu terminava dizendo que, penso que num texto que o Rui Moura divulgou, Dom João não foi um emigrado como o Luís XVIII de França, não fez as figuras tristes do seu cunhado, o rei Borbón, Fernando VII. Não enlouqueceu, como Jorge III de Inglaterra. Eu aqui pus não desapareceu nas estepes como Alexandre. Não é evidente que Alexandre I tenha. A doutrina divide-se. Há quem considera que ele foi como um monge na Sibéria, há quem considera que tenha morrido mesmo. Mas o certo é que, inesperadamente, desapareceu do trono o imperador da Rússia também. E, portanto, é uma figura que será sempre, acho eu, um esteio que temos que tirar a lenda negra dele. E um esteio da amizade luso-brasileira. Desculpem se me alarguei um bocadinho mais aqueles episódios aqui, acho que não tive culpa, mas
Aqui estamos. Muito obrigado, Mendo. Peço também pedir, peço desculpa ao Mendo e peço desculpa a todos pela algo que aconteceu completamente inesperado e fora do nosso controle. Vamos ter que ser bastante mais restritivos em próximas tertúlias, garantidamente. Vamos ter que deixar de entrar pessoas não identificadas e agradeço a todos os presentes que comecem a identificar os seus próprios sítios de Zoom com o seu nome, senão teremos aqui problemas no futuro. Pedimos desculpa por isso a todos os presentes e ao Mendo, principalmente. Muito obrigado, Mendo, pela história que nos trouxe, pela história de Dom João VI e um homem, dá-me ideia, que, repiso outra vez, bastante maltratado pela história. O texto que me enviou não foi distribuído, mas será distribuído. Gostaria primeiro de que as pessoas ouvissem isto e depois tivessem a atenção diferenciada agora para ler um texto mais profundo sobre o tema. E pergunto então se há alguém que queira fazer alguma intervenção, alguma pergunta. Já tenho aqui assim um inscrito. Desculpa, mas JP está por defeito nas coisas do Zoom, portanto nem me ocorreu ir lá ver e ir trocar. Já vou fazer isso na próxima tertúlia. Não, antes de mais nada, dar um abraço ao Mendo, companheiro de tantas coisas e tantas aventuras também, e aproveitar então esta oportunidade para vos dizer, na sequência de tudo o que ele disse sobre o Dom João VI, a imprensa em Portugal deve ao Dom João VI a primeira lei de imprensa portuguesa, que ele promulgou em 1821. Ela foi aprovada nas Cortes Constituintes em 4 de julho de 1821 e foi promulgada em 14 de julho de 1821 com uma carta notável que hoje em dia eu, parte importante do meu tempo, está dedicada a tentar perceber quem escreveu de facto a carta. Porque a carta, apesar de ter sido assinada pelo rei e lida por um secretário do rei nas Cortes Constituintes, demonstra uma visão e uma importância do papel da imprensa numa sociedade que se queria transformar, extraordinariamente avançada para o tempo. Portanto, primeiro era também trazer este meu apor, esta ideia que o Dom João VI não trata o estilo, a pessoa pouco confiável que nos ensinava a escola quando éramos pequenos, e depois dizer-vos que no 11 de setembro, em Alcáçovas, vamos inaugurar a exposição dos jornais centenários portugueses e brasileiros, por ocasião dos 200 anos da independência do Brasil, e que hoje em dia o jornal mais antigo é o Jornal de Recife, criado em 1825, que se publica desde então, e que no fundo, foi criado ainda sob a Lei de Imprensa Portuguesa de 1821, e que está a ser hoje em dia objeto de duas importantes intervenções científicas: uma no campo da preservação do papel e a segunda no campo da utilização de algoritmos para a reconstrução dos textos que foram de alguma maneira perdidos com a reconstrução. Com enfim, os ataques que houve de alguns, enfim, de alguns fundos por causa de uma inundação que houve no local em que estavam guardados. Portanto, deixar-vos a todos, eu vou mandar para todos o programa que teremos no dia 11 de setembro em Alcáçovas, também terá conferências em Évora sobre esta questão da reconstrução e da reprodução dos jornais centenários, e sobretudo dizer-vos que o nome dessa exposição que vai unir Portugal e Brasil se chama Do Deserto de Notícias à Floresta da Memória. A Floresta da Memória são estes 56 jornais portugueses e brasileiros que nos vão trazer a visita de Pedro II a Portugal nos 50 anos da independência do Brasil, sobretudo a grande reportagem que foi feita da visita ao túmulo de Pedro Álvares Cabral em Santarém, depois a viagem histórica de Gago Coutinho e Sacristura Cabral nos 100 anos da independência do Brasil, a trasladação do corpo de Dom Pedro no sexticentenário e, finalmente, agora, todos os festejos que estão a ser feitos.
completa também esta iniciativa, uma exposição em Coimbra sobre os estudantes de Coimbra que de um lado e do outro negociaram os acordos de paz e o desenvolvimento da independência do Brasil, que já esteve no Recife desde março deste ano. Portanto, esta, no fundo, é uma contribuição atual que não teria sido possível muito do que vos contei sem a atividade e sem a maneira como Dom João VI geriu todo esse momento difícil entre 1808 e 1826, quando ele morreu. E outra vez, mando um grande abraço, gostaria de ser. Obrigado. Muito obrigado, João Palmeira. Não sei se o Mendo quer dizer alguma coisa. Não, é só sublinhar essa, enfim, a liberdade de imprensa e a liberdade de opinião era um dos princípios centrais do novo regime representativo, e o João Palmeiro desejo boa sorte na pesquisa de quem terá sido o autor. O Silvestre Pinheiro Ferreira é sempre uma pista a tentar, porque ele era primeiro-ministro nessa altura de Dom João VI, mas pode ter havido outro executor. É ele quem lê a carta, é ele quem vai ao Parlamento, reunidas ainda não em São Bento, mas reunidas naquilo que aconteceu hoje em dia é o Supremo Tribunal de Justiça, no Santo Passo, e que é ele que vai lá ler a carta com João VI, por direito de contrário. Isto é o que está na ata, no Diário das Cortes Gerais Extraordinárias da Nação. Pois, é um dos autores mais presumíveis, mas pode ter tido a colaboração, e eles não pensavam sozinhos, lá está. Isto é uma geração, é uma escola de pensamento. O antigo ministro da Educação do Brasil, Ricardo Vélez, antigo, isto é, há pouco tempo, até há 2 anos atrás, nós tivemos agora com ele numas conferências, e ele fez a conferência final também sobre Silvestre Pinheiro Ferreira, como uma das grandes figuras que pensaram politicamente o Brasil, o regime representativo em geral. Ele é pouco conhecido, não tinha propriamente um grande jeito para se exibir ou para se, digamos, publicitar, mas é uma das grandes figuras que vale a pena, porque ele percebeu todos os dilemas geopolíticos de Portugal e do Brasil nessa altura, e depois interveio de uma forma muito positiva, como o João Palmeiro agora disse, e noutras ocasiões. Muito obrigado, João Palmeiro. Muito obrigado, Mendo. Passava então a palavra para o Estoril, para o Pedro Avilés. Muito obrigado. Meus agradecimentos por me deixarem intervir aqui rapidamente. Eu quero primeiro dar as minhas saudações e os parabéns ao Mendo por uma excelente palestra que nos fez, muito equilibrada e muito informativa, e só me permitiu fazer três intervenções, e eu sei, vou tentar fazer muito rápido, mas há três pontos que eu gostava, que é importante que todos lhe lembremos. Primeiro, sobre a neutralidade, a política de neutralidade portuguesa, há um trabalho muito importante feito por um historiador, economista brasileiro, o Arruda, que nos lembra um aspecto que tem sido pouco trabalhado por todos os nossos historiadores, tanto portugueses como brasileiros, que é importantíssimo. Ele demonstra que 70% do comércio português, apesar da nossa tentativa, da nossa política de neutralidade, 70% do comércio português, espantem-se todos, era feito com a França napoleónica. Portanto, 70% do comércio português é dirigido para a França napoleónica. Isto era possível porque a nossa política de neutralidade permitia que os ingleses deixassem passar os navios portugueses, o que não acontecia com poucos outros navios na altura, e que os franceses iam aceitando essa neutralidade, acompanhada às vezes por alguns pagamentos a pessoas, a membros, a ministros, como sabemos, mas não vou entrar nisso. Mas isto é muito importante saber que essa neutralidade tinha esta particularidade, que era o grande comércio que tínhamos na altura com a própria França napoleónica. O segundo ponto que eu quero lembrar é o seguinte: é sobretudo em Tilsit, quando Napoleão faz um acordo com a Rússia, e portanto tinha acabado de dominar todo o continente europeu, restavam
duas ou três estados que ainda estavam com estatuto neutral, que eram a Suécia, a Dinamarca e Portugal. E nessa reunião com o czar russo, há uma inconfidência que Napoleão diz: agora que está tudo arrumado na Europa, vou-me voltar para acabar o assunto da Inglaterra e vou fazer a invasão da Inglaterra. Como a Marinha francesa e espanhola tinha tido um grande revés em Trafalgar, ele lembra que as duas marinhas que ele vai buscar, que tinham ainda navios importantes, ou seja, a Dinamarca e Portugal, eram essas duas marinhas que ele ia pôr a mão em cima e que, portanto, desencadeava a invasão da Dinamarca e de Portugal. Os ingleses têm um espião que os informa deste plano de Napoleão, e isto é realmente característico da Inglaterra quando está realmente perante problemas da sua independência. No prazo de um mês e meio, a Inglaterra conseguiu organizar uma armada de mais de 300 navios e de mais de 45 mil soldados que caem sobre Copenhagen antes que o exército francês, comandado pelo marechal francês, que avançava do sul de Hamburgo para Copenhaga, e que estava, aliás, a ser que estava aliado a ser defendido no lado dinamarquês pelo príncipe regente da Dinamarca. Portanto, Copenhaga está deserta, não tem praticamente defesa nenhuma, e os ingleses tomam a Copenhaga e levam com ele 16 navios de linha, que era uma coisa rara na Europa, de algum país ainda poder ter 16 navios de linha. A seguir, evidentemente, é Portugal. Portanto, quando isto se passa, os ingleses, nas várias menções que fazem em Portugal, de dizer que tinham que fazer a saída da corte para o Brasil, lembram que se Portugal não o fizesse, que eles, Inglaterra, entravam em Lisboa, destruíam a armada portuguesa e, eventualmente, também a armada russa, que tinha feito o periplo do Mar Negro, a caminho do Báltico, e que estava recolhida e protegida ali em Lisboa. Terceiro ponto que é muito importante é também dizer que, repetindo sempre isto, cada vez que falamos dos navios que saem de Portugal para o Brasil com Dom João. Eu mais uma vez repito, isto está mais que documentado, em livros, aliás, que o meu sabe como é que publiquei, era composto de 24 navios de guerra, entre eles 8 navios de linha, e 31 navios de comércio, navios mercantes, que transportavam outras coisas. Portanto, a armada em si são 50 e tal, 55 navios, o que é uma quantidade muito importante, regra geral pouco mencionada pelos nossos autores. Pronto, não digo mais nada, para não ocupar mais tempo, mas magnífica palestra, gostei imenso daquilo que disseste e subscrevo tudo aquilo que disseste hoje nesta nossa palestra. Muito obrigado, Mendo. Muito obrigado, Pedro, pela intervenção. Mendo, quer comentar? Eu repito só o que disse no início, precisamente a primeira versão deste texto que eu fiz sobre Dom João e o conceito de transição política, depois ampliado com outros aspectos, foi para esse livro editado pelo Pedro, chamado Transferência da Corte para o Brasil em 1808, eu penso que este é o título exato, não é? A transferência da Corte para o Brasil em 1808, e portanto isso resultou daquelas nossas grandes entusiasmos pela resistência anti-napoleónica, pela resistência anti-imperialista, se quisermos usar um termo assim mais genérico da política. Só um pormenor sobre a questão realmente... O Pedro aludiu dos subornos. A transparência é uma questão central de toda a vida política e a falta de transparência também. Não sei se alguma vez terá solução. Eu tive que fazer há tempos um trabalho sobre o padre António Vieira, que foi enviado à Holanda, e um dos papéis do padre António Vieira era, juntamente com o embaixador português na Holanda, estamos em 1649, era levar dinheiro para fazer... Havia várias palavras. A palavra empregada na carta do rei Dom João IV é fazer conveniências. É uma expressão muito engraçada. Fazer conveniências. Ora bem, este problema vai-se eliminar, não se vai eliminar. É um problema grave. É um problema que
mostra que as decisões não são só políticas, não são só racionais, para lembrar o velho Clausewitz. Uma parte é racional, é estratégia, geopolítica, pensamento, está bem, isso consegue-se calcular. Outra parte, diz ele, é o acaso, é o puro acaso. Há uma tempestade, há uma morte, há um naufrágio, há uma bala perdida, o acaso, há o atrito, há o nevoeiro da guerra, não se sabe. E a terceira parte, diz o, aliás, a mais importante, é a violência, diz Clausewitz. Ora bem, o suborno é uma forma de violentar a vontade de uma pessoa e a vontade do governante. E sabemos, o Tayran, o famoso ministro francês, quer dizer, os governantes franceses, e Napoleão facilitava isso, sabia disso, eram profundamente corruptos. Mas nos outros países também havia igual. Portanto, nós temos aqui uma questão de fundo, que é como é que os subornos, o fazer conveniência, os sacos azuis, no Brasil também tem muitos termos que sabem melhor que eu sobre isso, é um problema que afeta todos os regimes, todos os tempos, e que vai contra a racionalidade das coisas. É uma violência. Em nome do interesse individual, não se faz aquilo que se devia fazer. Pronto, era só reforçar este aspecto que tem a ver com as dificuldades do conflito humano. Mendo, muito obrigado. Eu já agora faço a referência ao livro. Aliás, deixei o link no bate-papo. O livro chama-se A Transferência da Capital e da Corte para o Brasil, 1807-1808. É um livro da Tribuna da História de 2007. E que é composto por vários textos, alguns deles do Kenneth Light, suponho eu que era esse o homem também da capa, que há bocado andava à procura do nome, e que tem várias contribuições. É um livro muito importante para perceber toda esta época da transferência da capital de Lisboa para o Rio de Janeiro. Kenneth Light é o autor, mas tem depois vários textos, tanto de autores portugueses como de autores brasileiros. Exatamente. Absolutamente notável. É um livro notável. Suponho que deve estar esgotado, ou é uma coisa que poderemos pensar em reeditar daqui a assim algum tempo. Bom, estamos já a passar da hora, estamos nos nossos limites. Não sei se há mais alguma intervenção, não vejo mais ninguém inscrito. Vamos então dar por finalizada a nossa tertúlia, que hoje foi um pouco mais movimentada por motivos completamente alheios à nossa vontade, e pedimos desculpa exatamente por isso. Passaria então a palavra ao César para fazer o fecho, o encerramento e o anúncio da próxima tertúlia, que teremos mais uma a meio de agosto, e depois vamos interromper durante cerca de 4 semanas, para regressarmos a meio de setembro, logo a seguir à data da independência do Brasil, ou da comemoração da data da independência do Brasil. De Praga, muito obrigado a todos, muito boa noite e um grande abraço. Bom, eu agradeço ao Mendo pela comunicação, me desculpo uma vez mais pela interrupção causada por terceiros aí, né? A gente até que tentou ser, eu achei até que fomos rápidos na detecção, e a gente vai ficar alerta para que isso não aconteça mais, mas é parte do processo democrático, né, infelizmente. Para daqui a 15 dias, quem vai estar conosco é o capitão de fragata Henrique Augusto de Oliveira, que assumiu o atual cargo de ajudante de capitania de portos de São Paulo, agora em janeiro de 2021, com o propósito de contribuir para a orientação, coordenação e controle de atividades relativas à marinha mercante e organizações correlatas no que se refere à segurança da navegação, defesa nacional, salvaguarda da vida humana e prevenção da poluição hídrica. E sobre o que vai nos falar o Augusto? Ele vai falar sobre a Amazônia Azul. O que é isso? A Amazônia Azul é uma denominação que é dada a uma extensa área marítima, que possui hoje aproximadamente 3,6 milhões de quilômetros quadrados, referentes à soma da Zona Econômica Exclusiva, ZEE, com a Plataforma Continental do Brasil. Possui importância inquestionável por figurar como a principal via de transporte do comércio exterior do país, por sua diversidade de recursos naturais, como pesca, biodiversidade marinha,
suas reservas de petróleo, gás e outros recursos minerais, além de sua influência sobre o clima brasileiro. Nessa ocasião, o palestrante vai falar sobre esse conceito, que fora primeiramente utilizado pelo almirante de esquadra Roberto de Guimarães Carvalho, em 2004, no período que exerceu o cargo de comandante da Marinha. E foi um termo cunhado através da comparação das propriedades desse território marítimo com as do território amazônico, ambos abundantes em recursos naturais de importância estratégica e que abrange as vertentes econômica, ambiental, científica e de soberania brasileira. É um tema que tem uma tangência com a questão histórica, obviamente, mas que é uma forma, talvez, de mostrar para os nossos irmãos portugueses, alguns conceitos que são inerentes à geografia, à economia e o aspecto ambiental brasileiro. Eu conto com vocês daqui a 15 dias para esta fala e agradeço a presença de todos. A gente volta daqui a 15. Bom domingo a todos amanhã. Boa noite também a todos. Boa noite. Muito obrigado.